Olá, como vão vocês? Tudo bem? Eu estou feliz de estar aqui hoje trazendo para vocês mais uma receita tranquila de se fazer, que fica muito gostosa, que você dá o seu toque e presenteia as pessoas. Dessa forma, você vai estar assim em várias ceias, né? Que a pessoa vai colocar na mesa com a família, com os amigos, com os entes queridos, né? E você vai estar participando não só com a sua, mas também em outras casas. Isso eu acho muito legal. Você vai dar o seu toque. Tô trazendo para vocês agora um bolo de frutas que não pode faltar. Esse que nós estamos fazendo é um bolo de frutas frescas e seca, que a gente vai utilizar maçã, uva sem semente, essas duas são frescas, e frutas cristalizadas e castanha do Pará em lâminas. Primeiro, nós vamos fazer o seguinte: eu vou pegar a minha maçã e vou ralar a quantidade com casca, tá? Que é uma forma da gente estar colocando um pouco de fibra nessa receita. Ralada a maçã, só deixamos mesmo as sementes, tá? E agora, dando continuidade, eu vou fazer a mistura das outras frutas. Eu vou colocar também a uva passa, mas sempre tem que ser sem sementes, porque senão ela fica esquisita da gente estar comendo. Você fica percebendo as sementes. Então, é uvas frescas, né, sem sementes. Aqui eu tenho uvas, aqui eu tenho frutas cristalizadas e tenho castanha do Pará em lâminas. Essa daqui eu quero dar uma dica para vocês. Quando vocês quiserem a castanha do Pará em lâminas, deixem na água. Ela fica uns 15 minutos, mais ou menos, na água e depois você lamina ela. Ela fica assim bem bacana, fininha, não dá trabalho nenhum e não quebra. Então, pode fazer desse jeito. Vou misturar minhas frutas. Vou colocar um pouquinho, aqui eu tenho 2 colheres de sopa de aguardente. Mas você pode colocar o destilado que você quiser. Ele vai funcionar também como um conservante natural, tá certo? Então, aqui eu deixo essas frutas e vou fazer a minha parte do bolo mesmo, né? Então, vamos bater os ovos. Começo batendo bem os ovos e aí eu vou adicionar o açúcar e as especiarias, que eu tenho aqui canela e cravo. Mas se você quiser colocar mais especiarias, eu vou sugerir para vocês cardamomo, anis estrelado, noz moscada. Então você pode, aqui eu tô colocando bem básico, cravo e canela. Vamos começar a bater. Bem batida a parte líquida que nós fizemos, que são os ovos, as especiarias e o açúcar. E aqui eu tenho minhas frutas, que eu vou colocar a farinha integral, mexo, e a farinha branca. Por que que eu coloco as duas farinhas? Porque esse bolo, ele tem bastante frutas, tudo, senão ele vai ficar muito pesado. Se você quiser 100% com farinha integral, ele vai crescer menos, né? Então, eu gosto dessa fórmula. Uma colher de fermento. Então, aqui eu misturei as minhas frutas frescas e secas com as farinhas. E agora vou pôr a parte líquida, que são os ovos e o açúcar. Esse bolo fica uma delícia! Eu já tô com água na boca. E o aroma de especiarias, de açúcar mascavo, é bom demais. Olha,
nossa massa pronta. Vocês veem que realmente é uma massa assim bem tranquila de fazer. E aqui eu tenho a minha forma untada e enfarinhada. Se vocês quiserem também podem colocar nessas forminhas que são descartáveis. Aí este bolo aqui vai dar três bolos. Você vai fazer e vai poder presentear também. Agora o nosso bolo vai para o forno para assar, ficar bem gostoso, para a gente poder depois dar continuidade, uma finalização bonita nele. Vamos lá? Nosso bolo pronto, desenformado, tá aqui bem bonito. Agora nós vamos colocar um pouco de chocolate em cima, sempre um chocolate de boa qualidade, tá? Esse é belga, esse é brasileiro, lá da região do Pará. É muito legal esse chocolate aqui, dá um acabamento assim fino, muito bonito. Vou derreter este no micro-ondas. Eu coloco 30 segundos, mexo ele e depois, se precisar, mais de 20 a 30 segundos. E aí eu vou dando o ponto dele desmanchar bem para a gente jogar aqui por cima. Chocolate derretido. Agora eu vou começar a passar aqui, distribuir ele pelo nosso bolo de frutas. Este chocolate. Agora eu vou colocar aqui nessa bandeja que eu vou oferecer. Para quem eu estou oferecendo bolo, eu vou oferecer essa bandeja também para a pessoa colocar docinhos, enfeites, o que quiser. Você, se quiser, pode também colocar em uma embalagem de papelão, aqueles prateados ou dourados que tem, que são bonitos também, com um custo bem menor. Mas vai fazer, você que vai fazer essa opção. Aí nós vamos colocar aqui e vou colocar um pouquinho de fruta cristalizada também. Agora colocamos um pouquinho de fruta cristalizadas aqui. Para mostrar para as pessoas que o nosso bolo é de frutas. E agora eu vou transferir para cá. Ele é um bolo firme, então dá para fazer isso com tranquilidade. O bolo de frutas foi para a geladeira para endurecer o chocolate, já endureceu. Agora a gente vai cortar uma fatia para você ver como que ficou lá dentro. Vamos lá? Aqui vou colocar algumas frutinhas só para dar um charme. Então aqui, olha, dá pra gente ver a uva, a fruta cristalizada, maçã raladinha. Fica um bolo lindo, muito saboroso, que você vai fazer aí na sua casa. Então, quem não se inscreveu ainda no meu canal do YouTube, do meu Facebook, no YouTube é Ângela Festa. E no Facebook e no Instagram é Chef Ângela Festa. Então aí você vai ter sempre receitas novas, gostosas, fáceis de fazer, que você vai gostar muito. Mande a sua foto da receita que você fez, que a gente publica no nosso site. Até a próxima!